Hoje eu vou começar o vídeo, vou tentar não gritar, porque a gente tá fingindo que a gente é muito rica. Pra que a gente não seja, né, barrada numa loja. Mas o plano de hoje, você acha que vai dar certo? É comprar o item mais barato de uma loja de luxo. Vamos ver. O vendedor vai ficar muito tudo quando a gente falar. A gente quer o mais barato da loja. Eu tenho aí, me vê aí o mais barato da loja. E o problema qualquer é quanto coisa. Que vai ser o mais barato, né? Então, vamos lá pra missão. Eu tô me sentindo em Dubai, naquele restaurante que subia a corte, tá ligado? Meu Deus. Meu Deus. Não, eu acho que vai dar muito ruim. O que que a gente... O que que a gente... Isso me deu um pouco de medo depois que... O que que a gente tá fazendo aqui, gata? A Lia Gucci. Ela fala como se a gente tivesse muito dinheiro, a Lia Gucci. Vamos lhe dar uma passadinha. Porra, mas não tem ninguém. Gente, olha isso. Olha, tem um grande risco da gente ser expulsa. Olha lá, Louis Vuitton. Olha lá, Rolex, vai lá. Um grande risco da gente ser expulsa, né? Porque a cara entrega, né, filho? Não tem como, tem que fazer. Mas a gente está aqui firme na missão de fingir. Olha que loja linda. Eu confesso que eu tô um pouco de medo de chamar a segurança pra mim e eu ser expulsa. Mano, como que eu vou entrar numa loja dessa? Vou pedir um item mais barato, velho. Eu não vou. Gente. Vamos tentar? Vamos lá. Eu acho que eu não vou poder filmar lá dentro, porque é uma loja exclusiva, né? Então eu não vou filmar a loja, tá? Vou ficar filmando eu. Tô um pouco nervosa. É muito chique, gente. Será que eu fico com ela ou será que eu deixo ela? Finge que não me conhece, né? Eu fico aqui esperando. Não, você vai sim, vai me dar apoio moral. Vamos lá, tô com um pouco de medo, mas vamos lá. Tô fazendo um desafio com as minhas amigas, tô procurando o item mais barato da loja. Tá, vou encaminhar pra você aqui pro... Vai mostrar pra você. Muito obrigada. Tá, tudo bem? Prazer. Eu tô fazendo um desafio com as minhas amigas e eu tô procurando o item mais barato da loja. Item mais barato que você tiver. Tá. Essa cor não. Essa é mais clássica. Olha, essa daqui. Nossa, perfeita. Gente, eu tô aqui. Acho que deu certo. Difícil alguém bater o preço que eu consegui achar. Agora a gente vai. Uma aguinha. Diga. Aquela é sua cara. Aquela é minha cara, mas. Mas Kenga, né? Kenga! Você é Kenga! Se quiser assim, né, Miglis? Fazer uma comprinha básica, vou comprar aquele tênis de 7 mil. É. Deixa eu ver. Você não acredita? Da próxima eu vou te dar. Ah, então. Tem fé, pelo amor de Deus. Aquela bolsa lá preta, você vai me dar aquela. Aquela bolsa, claro. Me filma aqui. 41 mil reais. Ela disse que vai me dar. Então, eu disse, tá aqui, mas. Tá gravado. É, tá gravado. Mas cantora estourada no Brasil inteiro, o que, que é 41 mil reais, minha filha? Vai fazer conta. Um terço do meu cachê, dela. Né? Não? Eu tô mal conseguindo, caralho. Conseguimos. Agora eu só vou mostrar em casa o que, que é. Então, se você quer assistir o que, que é, deixa o like, se inscreve no canal, assiste até o final pra você ver. E aí, amiga? Tô aqui dando. Qual a sensação de ser dona de uma. De uma Vuitton? Uma... Ai. Assim, vocês vão ter que ver o que, que tá dentro e quanto que eu paguei. Mas eu tô feliz. Mas uma sacola pra colocar debaixo do colchão. Quase um monstro. É, amiga? Mas uma sacola pra você colocar debaixo do colchão. Essa aqui tem que guardar, né, amiga? Vou colocar na sala, assim. Essa sacola da Louis Vuitton que tem na minha vida. Bom, agora eu tô aqui na parte de cima. E vamos lá, porque vocês querem ver o que, que eu comprei e quanto que eu paguei. Vamos lá, que agora eu vou mostrar pra vocês. Veio na sacolinha bonitinha.
Olha isso, gente, capricho. Olha, cara. A Valentina até sentou, porque ela já quer fazer o unboxing dela também. Vamos abrir, galera, o que será que é mais barato? Ai, gente! Ai! Vamos... Primeiro eu falo o preço que eu paguei ou primeiro eu mostro o que eu comprei? Melhor falar o preço, porque as então pessoas já vão dando umas ideias, às vezes. Então pega a nota. Eu paguei nesse item... A unha da gata, R$185. Caro, caro, né? É, não então, é caro. Estamos falando de Louis Vuitton, mas... Pro quê? Vamos lá abrir, gente. Então, fala aí, Nayara, quem é que vai abrir? O trem é tão chique que eu não sei como abre. Tem que tirar o lacinho, ó, que dó. Tem, né? Vou tentar puxar ele pro ladinho. Tá, mas vamos lá. Não parece tão difícil de fazer. É, parece difícil sim. Vamos ver. Um roteiro de viagem. A gente pagou um roteiro de viagem, galera. Sim, gente, o item mais barato é um roteiro de viagem da Louis Vuitton que eu encontrei na loja que eu fui. Ó. Um roteiro de viagem da Louis Vuitton. E aí tem roteiros pra todos os lugares do mundo. E eu peguei do Rio de Janeiro, que é um lugar que eu tenho planos de conhecer. Eu fiquei sabendo, ó, que eles atualizam todos os anos com sugestões do que fazer nas cidades. É bem legal. Assim, né, gente? Se você for pro Rio... É caro. É caro pro produto que é, mas porque, tipo, vão usar de decoração, né? Não, mas, gente, olha isso, que bonito. Ai, gente. Que boniteza, tá aprovado. Ai, mesmo tem assim, tem até, né, fotinhos, ó, aqui no finalzinho. Que loucura, né? Na verdade, não é caro para Louis Vuitton, mas sai caro pra um roteiro de viagem, né, gente? Pra um roteiro de viagem que sai um pouco mais caro. Gente. E vem alguns adesivos também, ó. Bonitinho. Aí vem esses que eu não entendi o que é. Acho que é App Store pra baixar. E aí tem alguns lugares, ó, Arcos da Lapa. Tudo pra que você pode fazer Parque da Laje no Rio de Janeiro. Então tem de outros lugares do mundo inteiro. Enfim, né? O que, que vocês acharam? Vocês esperavam que isso seria? Me conta aqui e me façam desafios. De repente eu posso tentar fazer mais vezes. Bom, gente, foi isso. Uma agenda de viagem, nem agenda de viagem, um roteiro de viagem. Mas é isso, foi muito divertido, foi muito engraçado, foi tenso gravar, achei que não ia dar certo não, mas deu certo. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like aí, se inscreve no canal, quem sabe eu não faço as próximas vezes, tá bom? Então beijo, até o próximo vídeo.